Boa tarde, pessoal, tudo bom? Vou gravar esse vídeo rápido aqui para falar sobre um barulho fazendo ali no lado direito, onde vai as correias do motor Chevrolet. Sempre que fazer um barulhinho contínuo, você tem atenção, porque com certeza é a bomba d'água. Bomba d'água nova, começou o barulho, rolamento. Eu já estava começando a querer vazar aqui nesse buraquinho. Aí eu tirei, comprei a bomba nova, falei, vou desmontar para ver, e era ela mesmo. Então tenha cuidado, se começar a fazer esse barulhinho no motor Chevrolet, do lado direito ali, um barulhinho contínuo que não para, começa do nada. Aí você já pode parar o carro e levar na oficina, porque vai dar problema na bomba d'água. E se ela chegar a travar o eixo, arrebenta com a redentada e atropela as válvulas. Aí a coisa vai ficar feia, hein? Aí vai ficar caro. Então espero ter ajudado com esse vídeo curto. E boa tarde.